Estamos com o Fred Gil, que hoje registrou a terceira vitória consecutiva em singulares masculinos, mais 35. Fred, já garantiste uma medalha, sei que queres mais, já lá vamos. Pedia-te primeiro um comentário a esta vitória nos quartos de final, talvez a vitória mais fácil da semana. Sim, em termos de resultado, sim. Embora seja um jogador, joga bem, não é assim tão fácil. Mas acho que é um tipo de jogo que encaixa bem no meu. É um jogador que depende de mim, dá-me tempo. Pronto, era mais uma questão de eu estar bem posicionado e bem consistente. Acho que fiz um bom jogo, estou a ganhar pouco a pouco alguma forma e sinto-me bem, sinto-me completo. Tu nestas 2 semanas ainda não perdeste nenhum encontro de singulares e a ideia que dá esta semana, do pouco que tenho visto, é que ainda tens muito espaço para subir em Sim. termos de nível. Parece que estás a gerir um pouco. Sim. Sentes isso também, que ainda tens Sim. muito espaço? É propositado? Não, não é propositado, é também, não sei, sinto que estou a ganhar forma, como estava a dizer, e à medida que vou jogando, eu tenho uma capacidade também de me ajustar e tenho ainda muito para dar, não é? Portanto, e pronto, a verdade é que também os jogos têm sido, os primeiros 2 jogos foram um bocadinho mais difíceis, mas também ainda não fui puxado ao limite, não é? Então também dá ali um, tenho ali, ainda tenho margem, mas isso é bom sinal também. Sinto-me bem mais fresco do que o ano passado. Nesta altura do campeonato, o ano passado eu estava já bastante durido e mais cansado. Também eram jogos, 3 jogos por dia. Aqui sinto que está a ser mais leve em termos físicos. Também a recuperação também está melhor, mas está um bocadinho mais leve. Pronto, e agora é dar tudo nestes próximos 2 jogos para tentar levar o título, né? Eu gostava muito de conseguir ser campeão do mundo. Ano passado perdi na final e epá, este ano vamos jogo a jogo, mas gostava mesmo muito de ganhar o campeonato. Pegando nisso que disseste, o que é que achas que tem feito mais a diferença? É a programação ser diferente, não teres tanta sobrecarga no dia a dia, ou também a preparação que fizeste do teu lado, que eu sei que tens trabalhado especificamente Sim, a apontar para estas 2 semanas? a preparação também foi um bocadinho melhor pela experiência do ano passado e depois o facto de ter competido também, agora bem recentemente, no mês de maio, na Liga Francesa, também me deu aqui um bocadinho mais de ritmo. E a semana passada foi um bocadinho menos intenso também nas equipas. O ano passado nas equipas tive que levar a equipa mesmo toda às costas, singulares, pares, e foi mais duro físico. Este ano a equipa também era mais consistente e acabou por ser um bocadinho mais leve. Para além da recuperação toda física e dos médicos e dos massagistas e dos fisioterapeutas aqui que nos dão um apoio brutal, portanto também tenho o corpo mais recuperado, mais preparado, né? Lá não era bem assim. Sobre esses interclubes que tu jogaste, foi algo que certamente fizeste enquanto eras profissional, porque é uma coisa que muitos jogadores acabam por fazer, mas tinha sido neste local onde foste jogar agora, ou como é que surgiu a ideia? Não, eu represento um clube em França há alguns anos já, em Montpellier, e eles contactaram-me um mês ou 2 anos para jogar a Liga Francesa este ano. Pá, pagam bastante bem e foi algo que eu achei interessante, não só pelo dinheiro, mas pelo ritmo de jogos e pela parceria que também no futuro vamos fazer com a Fragile Academy, em Montpellier. Portanto, também eles estão muito interessados em alavancar todo o meu projeto para lá. E foi por isso que eu também fui. Portanto, juntei aqui o útil ao agradável de ganhar dinheiro, de ganhar forma e de fazermos também negócio para o futuro, alavancarmos a Fragile Academy em França. Tu já jogaste em grande parte dos grandes palcos da modalidade, com excelentes jogadores da modalidade, Nadal entre outros, e não só, andas por aqui como parece que levas a coisa a sério, tens motivação. Como é que tu encontras essa motivação para levar a coisa a sério? Porque para ti, ou ganhas ou é mau, não é? É o que Não, vai não é dizer. ganho é mau. Eu acho que é assim, ou somos também profissionais ou não, não é? E eu considero-me um profissional do ténis, não é? O meu sonho, a minha vida sempre foi o ténis. Amo o que faço. E quando se ama o que se faz, também se dá tudo. E tento ser um bocadinho melhor todos os dias, mesmo a nível de preparação, não é? Tenho trazido também o meu personal trainer, que eu acho que nesta fase do campeonato é super importante a questão física e estamos a manter alguma rotina de trabalho porque no fundo aqui também estou a ser atleta, não é? Então o corpo também tem que estar preparado. Por outro lado também há um negócio ao lado, por outro lado também há a família, não é? Portanto, no final do dia é um bocadinho de tudo e tentar ser um bocadinho melhor em tudo, não é? E eu vivo assim e sinto-me feliz assim. E encaro a vida assim, portanto, se puder melhorar um bocadinho na parte física, um bocadinho na técnica, um bocadinho na raquete, um bocadinho na roupa, um bocadinho no estilo, um bocadinho no negócio, sei lá, eu funciono assim, é a minha forma, é a minha personalidade.
E eu diria que, com todo o respeito pelos outros jogadores, que quem chega a uma meia final já tem uma medalha e fica contente. A ideia que te dá é que, tu, de facto, para ti é normal e tu queres mais dois enquanto duas vitórias, não é? Só te contentas com o ouro neste caso. Não. Sim, o objetivo é o ouro, não é? Já nas equipas, para mim, era para ganharmos, não é? E aqui também estou a jogar como também. O ano passado fui à final, não está cá quem me ganhou. Uhum. Eu não conheço também bem os adversários, mas também estou a jogar como favorito, não é? Portanto, eu estou a jogar para ganhar o campeonato. E não há mal nenhum em assumir isso. Não quer dizer que eu vá ganhar, mas eu vou jogar para ganhar o campeonato, não é? Agora. Sim, medalha, meios finais de medalha é até um bocadinho estranho, mas é verdade, há 4 medalhas, ainda há bocado na notícia que estava a ver, e é verdade, há mais uma medalha e fico feliz. Mas pá, não. Queres mais? Quero mais, né? Não, pelo menos. Pelo menos chegar à final. Ouvindo o Dragomir, Felipe Augusto de Niana. E agora, tens alguma expectativa para a meia final? Já sabes quem é que vais responder? Não conheço, sei que é um indiano ou um. Acho que creio que é russo ou ucraniano, porque não aparece a bandeira no quadro. Lorenzo Lanza, Juan Fernandes, Adriano Mocelli, Cort 21. Vais tentar conhecer ou se interessou em ti? Não, estou muito preocupado. Fernandes Mocelli, Cort 21. Em saber, o Eduardo, acho que também me ajuda por trás um pouco, e ele sabe todas essas informações e não sei o quê, falo um bocado com ele e chega, confio. Às vezes não gosto muito de ver, porque depois ficamos a pensar isto e aquilo. Prefiro, pá, estou a fazer tranquilo a minha vida, né? Na hora à tarde vou descansar um bocadinho com a minha família, tenho algumas coisas para tratar. Pá, estou focado na minha vida, e sempre me habituei também, pronto, a não pensar tanto nos outros e pensar mais, tipo, se estou bem, o que é que eu posso fazer para estar melhor. E, porque isto também é um ala longo, né? Eu vivo mais assim. Queria perguntar mais uma coisa em termos técnicos. Tu há uns anos mudaste para a esquerda a uma mão e tens alternado, já te vi um encontro num dia a bater a uma mão, outro dia a duas mãos. É tático? Como é que tu pensas dia a dia agora, este adversário é melhor para duas mãos, é uma mão? Sim. É feeling? Como é que surge essa mudança? Sim, é feeling, mas é técnico ou tático também. Okay. Né? Se eu vejo que resulta, por exemplo, hoje joguei mais a uma mão porque o jogo dele é uma bola que entre, consiga entrar melhor a uma mão, mas também houve momentos em que tive que jogar, tive que arregaçar mais mangas e tenho a solução das duas mãos, que sinto que é mais consistente e tenho mais memórias também de resultados. E isto é aquilo que eu falo, eu acredito mesmo, e um dia hei de escrever sobre isso, e acho que no futuro isso vai acontecer, mas há muitas pessoas que não veem o ténis dessa forma. Para mim, o lado esquerdo tem três técnicas diferentes, tal como há o slice. À esquerda há uma e à esquerda há duas. E para mim, as três fazem parte do lado esquerdo do jogo. Portanto, para mim as três têm que ser trabalhadas, para mim as três podem ser usadas, para mim cada uma delas é uma arma. Só que a cultura que existe sobre ténis não se vê dessa forma. Fazem decidir entre uma ou outra, mas depois tem o slice. Mas aqui também temos a batida, temos o spin, temos o slice. São tudo, para mim são tudo ferramentas e são tudo técnicas que se podem jogar com elas. Mas é preciso encarar o jogo desta forma, não é? E isto é algo que eu não vejo muitas pessoas a fazer. E para mim começa a ser claro como água que o futuro do ténis passa por ter as três. Porque é que não podes usar duas mãos? Porque é que tens que jogar uma ou duas? Depende. E é algo que vais tentar passar na tua academia? Sim, tenho passado com clientes e com alunos. Agora temos o Adi, que é um jogador que também tinha duas, depois passou para uma e eu estou desbloqueado. Isso é normal. Porque tu tens muita capacidade de poder fazer uma ou outra e podes usar uma ou outra em função disso. E encarar, o problema é que culturalmente não se pensa assim de início, não é? E não se ensina as três técnicas. Ou é uma ou é outra e bloqueia ali. E há muitos jogadores que ficam, a meu ver, bloqueados porque nem sequer chegam a explorar o outro lado. Porque esse outro lado podes bloquear até a melhorar o facto de chegares a uma, até melhoras às vezes a duas. E o facto de chegares a duas dá-te consistência para que às vezes também estejas liberto para jogar a uma. Mas isto sou eu vejo o ténis assim, né? Eu não via também, há uns tempos atrás não via isto assim. Mas hoje em dia, para mim, é claro como água que são três técnicas para serem utilizadas. Ok, muito obrigado. Obrigado, boa sorte. Mais vezes, obrigado. Boa sorte. Boa sorte.